Isso. Vai, jogo malandro. Malandrinho, vai. Vamos, volta para cima dele. Direita, direita. Vai, olha à esquerda. Solta, soltinho. Soltinho, isso. Vai, jogo malandro. Malandrinho, vai. Tempo. Professora aqui. Carla Bengala, professora de comportamento do primeiro grau. Com ordem para educar, vigiar e corrigir. Olha aí, palhaço, a minha namorada, hein? Está à minha espera. E o Pedro tem-se portado bem? Ele tem levado um tal da professora. Isso é tão 2010. Tarefas domésticas não valores. Tu esta semana só levaste o lixo à rua duas vezes. Lavaste uma vez a louça. Isso roça um medíocre. Tens valores em afeto. Só. Eu ontem dei tantos mimos. Tu adormeceste a ver televisão. A mim tanto me faz, eu tenho coisas para fazer, tenho testes para rever, notas para dar. Sabes que o trabalho de uma professora nunca para. Mas tu andas a desleixar, Pedro. Gostava de ter uma conversa com os teus encarregados de educação. É uma pena que já não estejam vivos. Quando tu metes a tua profissão à nossa frente, à frente da não nossa é profissão. Não é uma profissão! Tu sabes que não é uma profissão! Futuro, é muito mais do que isso, futuro, é muito mais com sério! Com merda de notas, tu dás que raio de emprego é que eu vou arranjar com notas destas? Emprego é que eu vou arranjar com estas eu notas? Eu não admito que tu digas isso! Mas ouve, tu tens a possibilidade de subir a tua média porque eu para a semana posso fazer-te um exame e depois... Muitos valores em compreensão. Tu passas a noite a rever testes e eu fico ali sozinho armado em parvo. O que é que tu queres que eu compreenda mais? Imediatamente. Ou então eu vou... Não, ou então o quê? Ou então o quê? O que é que a senhora professora me vai fazer? Vais-me mandar para a rua? Hã? Vais-me dar falta de material? Ah, não, espera. Vais-me bater com a colher de pau. Régua. Os professores não batem com colheres de pau. Tinhas-me corrigir, não tinhas? Essa tua mania irritante de corrigir as pessoas. Há quem acha que teria sido estimulante viver nos tempos da Helena de Troia. Cleópatra. Mata Hari. Quando a ordem das professoras era secreta e nenhuma de nós tinha que sujar as mãos a educar o mundo. Três mulheres extremamente fortes. Eu admiro qualquer uma delas. Peço desculpa, querida. Não te quis interromper. Nuno, porquê é que não vais lá abaixo buscar um café para mim e para a professora Bengala? Vou, claro. Com certeza que vou. Curto. Com o final do velho século, nasceu a ideia de que para sermos fortes tínhamos que ser agressivas. Mas esses dias acabaram, professora. Estamos de volta à boa prática. Também gosto de pensar que sim. Que educaremos o mundo à nossa imagem, sem necessidade de andar aos pulos e aos tiros com aquela coisa, Lara... A Lara Croft, professora. Não interessa. Mandei-a chamar aqui, professora Bengala, porque a ordem põe em causa a avaliação que faz do seu parceiro. Pedro Lousada. Como sabe, a Ordem está numa fase de mudança, de renovação. Impera demonstrar que o rigor consegue ser aplicado sem ser necessário o uso da violência. E sem ceder a afetos desnecessários. Lá porque se chama Bengala não quer dizer que um homem se possa apoiar em si. Então o que é que eu devo fazer, professora? Diga-me. Está na altura de ser mais dura com o seu parceiro. A Ordem exige medidas corretivas imediatas. Se é verdade que hoje em dia as professoras não sujam as mãos, o rigor com que aplicamos a disciplina continua imaculado. Eu vou ter isso presente, professora. O educando é sempre o reflexo da educadora. A sua presença é-me de todo desagradável. Mas eu vejo-me na obrigação de o tratar com a isenção que dedico a todos os meus avaliados. Avaliado? Não estou a ser avaliado por ti? Eu devo dizer-lhe que o considero uma péssima influência para o meu parceiro. Eu? Mas nós somos tão amigos. Eu que não me interrompa. Não quero de certeza absoluta piorar o seu quadro de avaliação. Há quanto tempo é que não puxa uma cadeira e ajuda uma mulher a sentar-se? Por favor, eu faço qualquer coisa para levantar as minhas notas.
Eu não quero contar. Tem que dar o salto. Nesse caso, há uma hipótese de subir a média. Basta fazer um trabalho de curso, chamemos-lhe assim, um trabalho de final de curso. Fazê-lo bem e sem falhas. Fica aprovado? Com distinção. Aí não estás a bater com força. Por que não me disseste que a Carla também estava avaliada, é? Olha, não fazia ideia. Não sei se não fico com ciúmes. Qual era a ideia? Qual era a ideia? Responde já. Qual era a ideia, Pedro? Hã? Era pôr-me fora da corrida? Tu fizeste como se faz, Pedro. Se queres subir, sobes por mérito próprio, não é à custa dos outros. O amigo teu, caralho! Teu, caralho! O amigo teu! Teu! Oh!